que Mara salva a trucha! E abusa! Vamos te matar, filha da puta! Vamos te falecer, porra! Vamos te tornar! Não, que porra! Mamãe! Não, filho! Foda! Tá desmentando mais caminho. Ah? Ô, Xoxa, você não sabe que não se faz as mãos próprias com justiça? Estás a ir bem, mas não se diz não se faz mãos próprias com justiça. Não se faz justiça com as mãos próprias. Entendeu? Esses trabalhos das polícias, robô, lhes pega, lhes leva nas polícias. Porque as pessoas também podem errar. Mas existe uma segunda oportunidade. As Bíblias diz, as tiras primeiros blocos, aquele que nunca errou. Tá entendendo? Oh, repilai. Até estava aí bem, mas não é atira primeiro bloco, não é bloco. Quem nunca errou que atira a primeira pedra. Ah, tudo na aleja. As pedras não vêm nos blocos. Oh. Espera, só tu começar a se esmentar comigo, Xoxa. Gato, não vamos lhe queimar, repilai. Como que despeçava? Mano, estaleja muito. Eu vou lhe chamar nas polícias. Não me estaca! Esse tem corpo de gatuno. Ele tem corpo de gatuno, você tem cara de burro, não tá quê? Não se mete comigo, Xoxa! Xoxa! Vamos levar! Quem me estaca, vamos lhe bater! Vamos levar na polícia, vamos levar na polícia! Oi, mamãe! Também que eles fez esse crime! Vamos! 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 Vamos